Esse meu vídeo pode ser até uma continuação daquele sobre o que é a fé. Nos últimos vídeos do Pirula, em que ele está falando sobre os argumentos ateus, ele afirma que a fé é biológica. Então isso despertou em mim uma série de questões e algumas reflexões. Eu acho que é muito importante, primeiramente, se definir o que é fé e se definir o que é fé em termos comportamentais. Pois se estamos falando que fé é biológico, nós temos que definir da forma mais objetiva possível. Em meu vídeo anterior, tentando definir fé, o que é fé, eu tentei trabalhar a definição mais ou menos pela ideia de crença, de que seria uma crença sem evidências. Essa era a definição mais geral. Porém, o que é crença em termos comportamentais? Quem acredita se predispõe a agir conforme determinados sinais. Um exemplo do qual eu me lembro em um livro de Skinner é mais ou menos o seguinte: o jantar está na mesa, alguém anuncia, e a pessoa se levanta ou não. Porque ela acredita ou não que o jantar está na mesa e ela se levanta para ir lá conferir ou almoçar o que seja. Porém, há uma série de comportamentos que poderiam ser classificados como fé. Nos vídeos do Pirula, para os quais eu estou deixando links aqui em cima, tá? E estou deixando embaixo também, eu creio que ele está querendo dizer o quê? Ele está querendo dizer que fé é esse comportamento de inventar explicações, ou criar explicações, ou buscar e forjar explicações a qualquer custo, mesmo que irracionais. A produção de explicações racionais para diversos fenômenos, que isso seria biológico. Há, contudo, várias complicações. A primeira delas é o quê? Fé, o que chamam de fé podem ser vários comportamentos, e não somente esse. Tudo bem, ele quis se referir somente a esse. Essa seria talvez a primeira complicação. Existem vários comportamentos que a gente chama de fé. É, o sujeito de repente está numa situação desfavorável, está sofrendo e ele nessa hora convoca ou conclama a sua deidade, a sua crença específica ali. É, o sujeito também pode falar no nome dessa deidade ou no nome de uma série de referências em relação à sua religião quando em determinadas situações ou frente a determinadas pessoas. Então, assim, por fé, você pode ter vários comportamentos. Ah, o que é fé? Alguém que diz vai com Deus, quando a pessoa está, ah, graças a Deus, ou a pessoa que começa a orar frente a uma determinada dificuldade. Então, assim, há várias crenças, há várias nuances nisso tudo. Há várias possibilidades de comportamento que às vezes a gente pode estar classificando de uma forma muito reduzida, reduzindo isso somente ao que a gente chama de fé. E são vários comportamentos e há uma variação muito grande de pessoa para pessoa em relação a isso. Contudo, voltemos lá. Vamos supor que seja mais ou menos isso. É a produção de explicações a qualquer custo. Produção de explicações irracionais. E isso foi classificado como fé, isso seria biológico. Aí fica a questão: comportamento. Será que é prudente falar de comportamentos que têm uma causalidade tão complexa como biológico e não biológico, simplesmente dessa maneira, sem comportar essa nuance toda? Do pouco que já li. Em análise do comportamento, que eu acho que é uma área que está se fundamentando bem nesse sentido, não dá para se falar em natural, não natural, biológico, não biológico. Isso muito poucas vezes quando se fala de comportamento. Você tem poucos comportamentos que consegue dizer, ó, esse de fato é biológico, filogenético, não condicionado. Exemplo, sobressaltar as sobrancelhas para cumprimentar as pessoas. É o que o William Ball cita no livro dele, Compreender o Behaviorismo. Outro comportamento que seria eminentemente biológico, teria uma força biológica muito grande, o comportamento de sucção, frente a determinados estímulos, obviamente, mas o comportamento de sucção do bebê. E esses comportamentos são comportamentos muito simples, são comportamentos até meio que reflexos. E a questão dos instintos para a espécie humana é muito complicada. Falar em instinto e comportamentos complexos que são despertados biologicamente para a espécie humana é algo muito duvidoso ainda hoje no meio científico. É pelo menos o que eu tenho lido. William Baum faz o quê então? Ele diz que nós podemos, de modo geral, quando se fala de comportamento humano, falar em mais condicionado ou menos condicionado. Então, mais ou menos aprendido, ou mais ou menos natural que seja, mas enfim, você tem o natural de um lado, o biológico, e do outro lado, o adquirido. O inato e o adquirido. E há aí um contínuo, um contínuo. Exemplo, o comportamento de leitura. A leitura não é um comportamento muito natural. Tá? Então, a leitura ela é estabelecida com um aprendizado até de certo modo longo.
Contudo, a fala, a linguagem oral, a fala está presente em toda a história da espécie humana, em todas as sociedades conhecidas. Ela é bastante universal. Então, a fala é mais biológica, vamos dizer, mas ela não é estritamente biológica. Assim, eu não conheço autor que diga isso. Ela está mais para o biológico do que para o adquirido. Ela está mais para o inato do que para o adquirido, do socialmente adquirido. Mas ela precisa também da presença do outro a ser adquirida, precisa desse tipo de estímulo que é o outro, a interação com outros falantes. Eu falei de leitura, mas a escrita também, a escrita é bem pouco biológica. Ah, então a escrita ela precisa de muito aprendizado, precisa de um condicionamento mais ou menos longo. Tanto que a escrita não é universal, ela não existe em todos os períodos da história da espécie humana, nem em todas as sociedades humanas. Sociedades primitivas são classificadas como sociedades onde não há escrita. Então a escrita tem um componente de aquisição e de condicionamento que é longo, um componente de aprendizagem que é relativamente dispendioso, trabalhoso, longo. Bom, meus amigos, é mais ou menos isso. Para vocês se aprofundarem no tema, assistam meu vídeo anterior sobre o que é fé, está aí num link aí em cima, está aí embaixo também. E assistam, leiam, vão se formando, que é assim que a gente vai fazendo crescer um debate, uma possibilidade de interlocução sadia e intelectualmente proveitosa. Obrigado, valeu!